Bom dia, bom tarde e boa noite. Nós estamos back com um episódio novo de Fortnite Pavimento. Tem um match de AWE, muito bem teste de Hunting Rifle para promover a viagem. E me tem um tiki mixed feelings, DJ. Dorco é arma de Blue. Dos Blue Mickey, cada bala do bai, sou mesmo cabinda, bom não pode tirar. Consistente, maneira se você usando o Sniper Rifle. Dos se você quer é sure kill, também roubo bai com o Sniper Rifle, na minha opinião. Avem são os squads, são do Kalo, um player novo com o ZKXLLS e a Ruben Sniper. E mano, sempre, se você desfrutar de match, please share around, like a comments above, like e subscribe no meu YouTube channel e corre clique no bell de YouTube para avisar por um vídeo novo sair. Nosso topo back na final. Aí, por fim. Acres. Ei, me porra, é Twitch Prime, pelo menos aqui. Digo um aqui. Só me dá flor, vai. Digo, vai, vou internet, nem quero. Cada dia era noite, até era noite do figure out com o pai. Tem que uma logra, sim. Uma logra? Certo. Não como daí ela, tá? Vou ter que ir no Google, tá? Bom, mas você tem um Amazon Prime account? E vou mostrar o link com o Twitch. Bobo. Amazon. Amazon Prime. E Bobo é free, pero vou mostrar um credit card se pa. Pa ya, Bobo, tem um account. Vou te dizer speed é 30 day trial, sorry. Então, agora vou link. Então, se tu costa no bai bom, qual que machou que rende no bai bom? Bobo pedi e rende na de Amazon para ajudar. Tu vai dar um chat na tu fixa o copo. E essa aí, a minha raça. A minha aí. Não se vê, velho? Sim, eu sei um full squad. Pô, eu me deu barra um disso. Tá lá que quer que join, me tá lá com o Obis, me deu esse robô. Ah, velho. E o Reno destrou, né? Não, mas eu vou estar, me tá lá, tanto ainda vai dar bom em squad. A tudo é a comida morrer entre outros. Visa mesmo o dinheiro. Vai entrar em outro? Sucesso. Ah, mas tu se laça ou me tem ela? Já, me dá ela sua, pessoal. Não, ele tá matando ela. Me tem um jelly, pá. Olha, me troca, creio. Ah, não ia pro bebê, viu? Aqui, trinque. 8 minutos, new item shop. Sucesso. Aruban, me te drop um baby que não paga. Olha lá. Olha lá. Ninguém paga, senhor. Já me. Meteu um baby que tem não. Certo. Pô, bota dando. Me tem 5, cara. Ah, foi, me pôr, me bota mais, I guess. Baby da. É outro bom. Ok, me tem 20 bandage. Quem não é do baby? Tá. Ani, ani. Boa, woman. Quanto grave. Pera, se um blow te dá 90 pontos em um body shot. É, da bom? É, também se sniper rifle. Ainda não só usei o bom aqui, cara. Ah, meu remoto também abre minha options, né?
PvE. Ah, vai. Ay, nada, el día que te quieres y no puedo abrir mi inventario. Sale, ¿no? ¿Me tengo? Sí, me tengo tu día. De cuatro días que no me da tremendo juego que vi la. Cuando tendría que con él, me subí trempando, subí de Atari. Mi inventory è grezzo, tipo. Di chi è? Di sniper? Sì, mi può aprire il mio inventory, no? Mi può emote, no? Per mi può... Maia. Vuoi put drop cost? Quindi un cambio weapon o algo altro? Tipo cambio weapon sì, però mi può drop weapon, drop ammo o nada. Varo. No. Por va pick up isso aqui. Que bo full bo slot aí. Foi ia para. Mano por? Não, me pouco ia para ele, me pôr drop e vou. Correndo, correndo. Ok, olha. Cambiei isso aí. A vou full bo drop? Não. Nada? Olha, vou querer. Nada, nem. Entonces, ¿no? Cambié para mi mierda. Oh, si me cambia el control, si me cambia ahora. Pues si no hay mi burst back, si, chaval. Ay. Burst, pick up, go now. Estamos fixos ahora. É o Zin, já vou marcar meu controle, se puder ver. É o Zin. Managers, Oh, meu burst, certo. Ok. Tu vem da rua try hard, não sei se foi louco, né? Sempre que eu falo, dormi, mané. Demora pro controle, se me desligue. Glitch, eu peguei meu glitch. Conjo, não, ele luta caça. Não. Ah, não quero ter glitch de wega mesmo. Sem metal. Que eu vou sem dois. Ai, não, mano. Let's go. Não quero o que. Não é Casper. É troco. Se tu vale por ter chess. Nope. Não. Au! Ai! Ai! Já vê como é a chota. É caça que não tô muito livre. Não. Porto será, mano. Daria um daí. Agora. Ih, cantra aqui no mirado. Cagamos se vou sair um caminho. Ah não, never mind. Tem um Tactical SMG binha dentro da garagem de Casbeira. Se não tá interessado em cor assim. Não, mas tá maluco. É que foda o William Books. Se não tem um POM. Não, tá aí também. Não, olha, tem um Tactical Draw. Muito mal observado. Sim, agora eu acho que
E mată că m-a dat. Mulțumesc. La de dreșe. Te bine să coboză? Cum să stai în chest din Willingwoods? Sunt la mica. Wow, wow, sniper? Mai am sniper, nu tirau. No, mă scuci, am un sniper shot salt easy. Just put it right lonely, Nagi. Sera, da bring out un assault. Ribis zero. O portan, portan net sub tras. Uite o rampă trahapă sub e riba. Din tir în assault west. Aqui não, aqui não me tem um guy. Vrei mentar cabeça. Só. Outro mapa bem. Bro. Eu não sei. Segura na tira, na tira. Vem. E arma da master. Toma. Tem um Forex minha, por onde era por aqui. Até não é bom, não? Dois. Vamos blasar. Não suprime esse controle, mano. Não dá ali. Tá. Consegui puxar o West back com só aqui daqui, não sei, high ground. Não, Gaia bula para baixo. Sá. Um da puxa, vai ali. Tem um bush.
con la onda, ¿eh? Un guy to Russian. Ya, como está de medium ammo? Sim, vai. Sim. Tá, dá licença. Onde, onde? Me agrego não. Ah, sim, para sem time, queira tá e. Renda com o coelho. Não, não tem Discord. Sim. Nos 4 contra 9 random, 2 team, porta 1 random. Ei, vá com ele na Southwest, vá com ele na Southwest. Não cabe lá que tá cana. Southwest? É mais 2. Esquece, lá, pra trás. Ah não, mano! Pulou. Southwest. Nada diferente grupo, nada 2 diferentes grupos. Tem 3 guys pra trás, já. Tem 3 guys, 2 de 2. É. Gai com uma knockdown, tá bem revive daí. Gai. Uma não tá, o que parar. Eu não sei. Quem usa launchpad? Onde medium anda?
هذا كيف هو واقف بس الناس تسمي اي صار لك هنا هنا يا يا ما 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 اوه يا انت جاي هنا باي launch pad launch explosives Vai com gariba, não? Vai gariba, cara. E como não te mata outro? Não, é diferente. Oba. Quem do tirano, quem é? O Aki vai de lá de novo, Stalo. Sou, sou. Mas sniper, mas sniper. Macabé, macabé. Ok. Bom, bom. Tem um gai a bom segundo mim. Tá no squad contra dois. Squad contra um. Vai que caiu, vai que caiu. Ainda pra trás. Yeah. Meu Deus. Get away, get away, get away. Tá, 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 tá. Bala, calma. What? Oh, never smash the guy, so. Hey, my jump shot, they don't give me nada. Wonderful. Esse aí tava do tele para emerge de ave. Laga sa aqui que você pensa de hunting rifle, você mesmo tem comments na bo. Eu espero você desfrutar de emerge e também de walk player novo de episode, né? Laga sa aqui que você pensa e que você quer no futuro. Mas sempre, se você gostou do vídeo, please share around, like e subscribe no meu YouTube channel. E agora clique no bell do YouTube para avisar quando o vídeo novo sai. Nossa topa com o seguinte episode de Fortnite Papimento.